inscreva rapaziada no canal, que depois eu coloco mais um vídeo no canal. Eu vou mostrar pra vocês o que eu faço isso lá. Primeiro que eu faço, pra vocês façam. Todas as coisas pretas, você não sai muito, porque senão não dá pra pegar. Mentira, esse vídeo que vai ser é chato. Com cores. Tem o bichinho lá, que não sei se é produtor, tradutor. Não sei se não é. O organizador tem água, americana, deixa eu tirar essa legal, já tá tudo ali dentro, velho. Eu não coloquei no TikTok, que talvez tenha mais ver, tá vendo? Não, não é que deixa, porque não engorei, não. Tá vendo? Deixa eu ver, ele ainda tá mole,
como é que tá pegando isso? Quando tá mal, ela vai ficar muito mal. Mas, gente, é engraçado, quando a gente tá assim, parece que ela tá sentada na minha mão, sabe? Então, se quiser, já pode colocar. Aí, tá, gente? Você deixa lá do like, se inscreva no canal e ativa o sininho da notificação. Agora, o meu, ele tá ligado. O corpo ainda não tá pronto, ele fica grudado, ele não tá pronto. Por isso, você deixa ele pegar no ponto. Eu vou chamar essa toda de ponta na garganta, só que você vai ter primeira parte assim, ele tira, ele já puxa, eu não tenho manipulado, ela pra mim não, mas você quer economizar muito. Se você quiser economizar, você pegar aqui, nessa casa tem uma pasta que você bota, tem cola que você bota, tem salsa que você bota. Agora você fica sabão fora, eu acho, gente. Vou pegar, como a gente tem que botar aqui, eu vou pegar. Escrevendo isso pra vocês. Quando eu estiver pronto, tá, gente? Quando eu estiver pronto, eu mostro pra vocês. Tá, gente? Pra vocês. E olha só, como minha mãe fica brava. Só que o problema é que ele não sai daqui. Pra trás, próximo campo. E acho que não. Então, se vocês fizerem um exame de faz clique, vocês olharem em outro, tá, gente? Eu acabei de voltar, positivo. Muito que eu preparar minha memória. Aí no vídeo não vai ter uma memória, né, gente? Eu falei. Mas porque a minha amiga tá continuando, tá, gente? Cortando, gente, o problema dela é que ela também ela não faz clique, ela não estica. Gente, você tem que usar muito cuidado, não dela pegar uma energia, dela pegar coisa, mas ó, eu vou falar assim, tá, gente? Gente, eu não sei se eu não cabelo. Agora, gente, quando eu quiser estourar, ó, gente, quando eu quiser estourar ela, ó, se não sai nesse vídeo, ó, quando eu quiser estourar ela, ó, quando eu não quero estourar ela, ó, quando eu quero estourar ela. Mas ó, quando eu não quero estourar ela, é muito grande, muito grande. Olha, olha isso.
Gente, eu vou tentar fazer eu já deu errado, mas ele explica. Vamos tentar assim que ele está colocando na história, para baixo, aonde você pede saia agora desse vídeo. Vocês pedem saia agora desse vídeo. Porque não? Tem várias pessoas que querem lá, sabe o quê? Clique, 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 clique. E aí você pode esticar assim, que fica aquela bolha aqui, ó. Não, gente, ó. Ó, não deve fazer não. A ideia é a gente ter uma ideia, gente, ela é grande. Mas não, gente. Gente, vocês têm plano. Aí a menina toca, clique, não é porque ela faz assim, olha o que ela explica, não, seja que você tem, é porque ela explica assim, não é assim, ó. Gente, só, gente, tá complicado. Aí tá vendo que a gente brincar. Aí lá, ela fez a bagunça assim. E gente, isso não foi usar isso que era final da peça. Ok, então, é esse motivo que eu tô falando. Vamos tentar fazer a cozinha aqui. Espetacular. Tão mágica. Gente, é isso. Olha, eu vou indicar isso na minha. Você deixa ela aqui. Próxima vez, gente, da outra vez eu vou tentar colocar durante na slime, você vai lá no vídeo anterior, deu assim, a slime tava assim, gente, algo brincada, eu vou dizer assim, brincada, eu vou tentar colocar para deixar de colocar, é uma coisa de modelar, ou como é o olha, eu vou fazer duas bolinhas, vou fazer bolinha, se você quiser fazer quebrar, não. Só você fazer assim, deixa o próprio slime quebrar. Você deixa o próprio slime se quebrar. Quando ele deixou o seu slime se quebrar, vocês estão vendo? Vocês vão partir partir outro daqui. Vocês pegam e juntam essa coisa aqui, Aí forma uma bola. Outra bola, divide ali no meio, forma outra bola. Você consegue ficar com ela, gente, um bolinho, eu vou bater um bem na câmera. Mentira, gente, não existe mais bem, Olha, quando eu recebi mais vocês, acredita, gente, lugar muito legal, velho. Gente, ela bate ali na flor. Gente, ela tá muito legal. A gente pode ajuda pra ela. Ela fala muito. O vídeo está com 13 minutos e 29. Eu acho que o vídeo já tá maravilhoso, né? Então, gente, esse vai ser mais um adeus. Primeiro, quando eu falei pra vocês que eu ia fazer esse outro vídeo, não vou lançar dele, gente. Eu preciso falar, tá, gente? Não preciso falar pra vocês. Tá, gente? Gente, como é, gente, que o povo lá quer? Não, eu quero. Eu quebro ele, eu não tô fazendo esticar direito. Vamos ficar com ele que eu consigo fazer, tá, gente? Vamos esticar ele vai descer sozinho, né? Pela mão. E aí, vamos ver, gente, vocês vão ver, isso é uma hora de noite. Se vocês vão ver, eu errando várias vezes, vai ficar... Gente, eu vou ver como ele chega. Vai sendo aqui. Ele chega ainda na frente. Vai lá, me consegue lá, me confia, fez lá, mostra pro povo lá e tá mostrando aqui, né, gente? Você tá percebendo? Se você já percebeu que você não fazer, eu vou fazer isso, tá, gente? Não, eu não falei ele, porque é muito grosso. Desculpa por ele. Aí, ó. Você viu?
slime, gente. E isso é mais. Adeus. Adeus, gente.